Pessoal, a Kusama está ameaçando desenhar um corpo real para cima da mediana do canal de Keltner, que é a resistência que a gente está tentando superar nesse momento. Chegamos a botar um pavio superior hoje em 19,43, aí recuamos para 19,34 ali no patamar, próximo à mediana do canal de Keltner. Mas se romper essa resistência só vai parar nesses topos aqui que se confundem com a base da nuvem na projeção em 20 e 10, aqui deve formar um pullback para depois avançar para dentro da nuvem e buscar esse patamar de suporte aqui em 21, 22 dólares. Na projeção a nebulosidade avermelhada começou a ficar flat, ou seja, o ímpeto vendedor de toda essa queda foi já tá sendo esgotado, já tá esgotado agora. Com as três linhas do canal de Keltner emborcando levemente para cima e eventualmente a gente desenhando um corpo real para cima da mediana a partir de amanhã. É bem provável que a Kusama só encontre um ponto de resistência mais impactante ali no patamar de 21, 22 dólares, que seria o suporte dessa congestão aqui. Muito interessante essa movimentação da Kusama, daqui a pouco eu volto. Vou fazer Polkadot, Avax, Solana, End. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.